Só que tu com isso, Rubrinho e usaste as gambiarras. É o Rubrinho! Já percebemos? Oh! Ah, entrou! Não tem piada! É pá! Oh, um de vocês! Que foda! Que dia de rei, meu! Olha o Tiago! Tão russo, quer dizer, FIFA! Tiraram a bola lá dentro, porque... Não, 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 não,